CESP 2018, ó, concurso para diplomata, hein? Para o Instituto Rio Branco, hein? Itamaraty aqui, ó. É competência discricionária e unilateral do presidente da República permitir que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou que nele permaneçam temporariamente? E aí, gente? E aí? O item tá certo ou tá errado? é competência discricionária e unilateral do presidente da república permitir que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou que nele permaneçam temporariamente. Item está certo ou está errado? O item está errado. Como assim, professor? Não é o presidente, o presidente da república não é o chefe maior das forças armadas? É ele quem vai autorizar. Gente, artigo 49, inciso 2. Olha só o artigo 49 inciso 2 da CF 88 aqui, ó, 49, ó. É da competência exclusiva do Congresso Nacional autorizar o presidente da República a declarar guerra, a celebrar a paz, a permitir que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou nele permaneçam temporariamente, ressalvados os casos previstos em lei complementar. Entenderam? Então, ó, quem que tem que autorizar? O presidente da República a declarar a guerra, o presidente da República a celebrar a paz, o presidente da República a permitir que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou nele permaneçam temporariamente? Congresso Nacional. É uma competência exclusiva do Congresso. Ah, mas tem a ressalva, professor: ressalvados os casos previstos em lei complementar. Sim, mas em regra. Competência exclusiva de quem? Do Congresso. A ressalva aqui, ó, são para exercícios militares, por exemplo. Vai ter um exercício militar entre o Exército Brasileiro, o Exército Paraguaio e o Exército Argentino, na região de Tríplice Fronteira, ali em Foz do Iguaçu. E aí vai ter que ter o adentramento de tropas argentinas no território brasileiro, entendeu? Tropas paraguaias, mas só para o exercício militar ali, ó. Se é só para o exercício militar, tudo bem. Aí está regulado na lei complementar, permitindo o presidente tomar essa decisão sem autorização do Congresso. Mas isso é a ressalva. Qual que é a regra geral? A regra geral é o Congresso Nacional ter que autorizar. É o artigo 49, inciso 2. Entenderam? Então, ó, qual que é a resposta da questão aqui? Ó? O item está errado. É competência discricionária e unilateral do presidente da República permitir que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou nele permaneçam um temporariamente? Não. Em regra, primeiro o Congresso autoriza, depois vem o presidente da República e permite. Ok? Ah? Então, cuidado com isso aí, ó. Cuidado com isso aí, beleza? Então, ó, o item está errado. Artigo 49, inciso 2 da CF88, tá, é só fazer a leitura do texto constitucional. Gente, com isso, finalizamos, ó, mais uma bateria de questões de direito constitucional, é aquilo que eu falo com você sempre, estudem o direito constitucional como ele merece ser estudado, né, quanto mais conhecimento constitucional você tiver, melhor vai ser sua compreensão, vai ser a sua compreensão, inclusive, dos fatos, e, inclusive, para centrar o seu conhecimento nessa avalanche de desinformação que a gente tem, Brasil e mundo afora, tá? Então, ó, estude o direito constitucional. Você sabe, eu lembro até qual concurso que foi, concurso de 2008. Eu estava dando aula para o concurso da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. E uma aluna me fez um elogio que eu nunca mais esqueci. Ela fez uma observação que eu nunca mais esqueci. A aluna, isso em 2008, hein? Ela chegou para mim e falou assim: professor, muito obrigado por suas aulas. Através das suas aulas eu consegui compreender as notícias né, da mídia brasileira, dos telejornais brasileiros. Eu consegui adquirir um pensamento crítico, correto, baseado em informações corretas e capaz inclusive de perceber quando que eu tinha uma informação exagerada, quando que eu tinha uma informação a quem daquela que deveria ser dada. Ah? é o que eu falo com todos vocês. Nós precisamos ter conhecimento para sair dizendo as coisas por aí e ter conhecimento não só para sair dizendo as coisas por aí. A gente precisa ter conhecimento justamente para nos proteger, para a gente não sair por aí acreditando em qualquer coisa que falam. Ou que dizem, né? Então, ó, você estudar o direito constitucional da maneira como ele merece ser estudado, vai te dar muito mais centralidade, inclusive para participar de debates, tá? que seja um debate público, por exemplo, tá? Então, ó, não sai acreditando em tudo que vocês, né? É...